A conferência das Nações Unidas sobre Ambiente e Desenvolvimento. A. Buenos Aires. B. Rio de Janeiro. C. Montevidéu. D. Assunção. Ou E. Caracas. Em que cidade ocorreu a ECO 92, a Conferência das Nações Unidas sobre Ambiente e Desenvolvimento? A. Buenos Aires. B. Rio de Janeiro. C. Montevidéu. D. Assunção ou E. Caracas. Fica à vontade, hein? Vai ter que contar, né? Vamos contar, né? Sai daqui. Vai contar? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. As duas aí. Alternativa B, Rio de Janeiro. Sem força.